Deixa eu adivinhar uma coisa. Você é aquele tipo de pessoa que sempre teve dificuldade em comprar óculos, porque sente que está investindo errado naquelas armações que não te representam, aquelas armações que você sente que não estão adequadas para os seus traços faciais, para as suas proporções faciais, e mesmo diante de tanto erro e tentativa, você ainda